equipe do Azulão. Mas quem fez o gol de cabeça foi o da Silva, o zagueirão ali da equipe londrina. Olha a chance do Londrina, chute, a bola na trave! Se tivesse ângulo, ele tinha feito o segundo gol do Londrina. E me deu a impressão da defesa do goleiro, mas a bola realmente tocou ali na trave. Diego Macedo, esse segundo tempo, sobe de cabeça por ali o Elton. Afasta o perigo, Jefferson já foi puxado. Bola na direita para o Diego Macedo. Aí Londrina se livra da marcação. Deu certo para o Londrina, olha o cruzamento. Jefferson fez o corte ainda. Vem o rebote. Daqui a pouquinho mais mudança na equipe do Irati. Deu certo, mais uma alteração vai fazer o técnico Gilberto Pereira. Sente que o momento do Londrina é bom neste segundo tempo. Aí Diego Macedo já se livrou da marcação, vem para o chute cruzado. Aí Bruno Barros tenta a jogada aqui do lado esquerdo, já faz o passe para Diego Macedo, tenta se livrar da marcação, já deu certo, já faz a jogada para o meio, são dois em cima dele. O Roman estava ligado ali na jogada, a primeira falta que favorece o Londrina aqui no seu campo de ataque, tem pressa o Wilson. Olha a bola lançada aqui para o Diego Macedo, se livrou dos dois, olha a bola enfiada, chance, a bola explode na trave, ainda voltou Londrina, vai entrando, gol! Para o goleiro Sérgio, vai Diego Mineiro, bateu! Que grande defesa, chance! Gol! Do Londrina, Diego Macedo! Recomeça a jogada, e aí vai sair do Londrina para o campo de ataque. Diego Macedo. Aí Diego Macedo, houve o toque por trás, pode pintar o primeiro cartão amarelo da partida. É, vem o time do Londrina, daqui a pouco o Aguinaldo complementa, a chance, vai pintar o gol! Ia pintar um golaço! De goleiro, jogador rápido, tem que marcar mais em cima, não pode dar espaço. Domina no peito, vem o time do Londrina. A tentativa foi desarmada por ali, já jogando o Londrina. O pé em pé vai se trabalhando a equipe do Londrina. Na direita, esse é o Diego Macedo. Marcou por ali, foi o João Carlos Santos, auxiliar número 1. Já quebrado o impedimento, trabalha a bola a equipe do Londrina. Ele sim. Ele está saindo tocando. Vai buscando o Jusso. Procura com quem tocar. Volta atrás, despacha de novo no chutão a equipe do Londrina. Bobeou por ali o William, a bola sobrou com o Diego Macedo. Ainda ele, Diego Macedo. Toque em profundidade, mas o Didi não foi fominha. Tocou a bola pro companheiro, ele antecipou demais, acabou perdendo. Contra-ataque pro Londrina. Dessa equipe do Londrina com o rápido Diego Macedo. Quebrado o tiro de meta para o Cianorte. Passou por ali o Londrina. Esse é o Diego Macedo. Habilitoso Diego Macedo, tentou a abertura na esquerda, de novo de Wilson, pediu na esquerda, lançamento em profundidade, desce novamente o Londrina, tem boa chance, parou a jogada, chamou para o drible, toca mais atrás de novo de Wilson, passou do lado pedindo, o Altino, é para ele, o Altino trabalha mais atrás com o Wilson. O Wilson na esquerda de novo, vai trabalhando por ali o Londrina, ameaçou, gingou, sai com ela. Bola de ultrapassão na equipe do Cianorte, entrou o 17, César. Um ataque à equipe do Londrina. Tentativa pela esquerda. Começa movimentado o segundo tempo de partida. Vacilou por ali, a bola ficou com o Diego Macedo. Ele vem pela esquerda, botou na velocidade, brecou. Foi puxado pela camisa, está marcado a falta. Sai com o Kaká, esse é o Ciro. Despachou para frente, escorregou, a bola deu certo, deu certo. Aí no peito, vai descendo o Diego Macedo, ainda ele. Diego, toque na área, atenção, olha a chance, cai o guarda. Dominou, tocou mais atrás. Chamou por ali o Diego Macedo, pedalou bonito, passou. Tocou mais atrás,